Rafael, em que nível você enxerga o futebol que é praticado aqui no Brasil? Ele ele poderia estar num, num âmbito maior, né? Poderia estar melhor, né? Obviamente sempre essa comparação com o que é praticado na Europa. É, acho que a gente vê um campeonato brasileiro que em muitos momentos é nivelado por baixo, mas a gente é capaz de ver times que propõem o jogo. Isso vai muito pelos técnicos também que a gente tem, né? São técnicos que estão é, buscando é, se, se aprimorar, né? É, acho que a questão de técnico de fora também vir ajuda nesse aspecto, né? Mas acho que o, o Brasil ele pode produzir mais. Ainda tem né? muito mais a produzir, tem. né? E o Brasil, Serginho, é um produtor de craques, né? Só que muitos vão para fora do Brasil. A gente ainda está produzindo craque para o futebol mundial e não para cá? É, realmente, eu acho que diminuiu bastante. Diminuiu bastante porque, a partir do momento que a várzea acabou, os craques também foram embora. que o, o craque vem da, da periferia. É da periferia, é daquele é, chão de terra. É, é, é ali, se você for analisar bem, a maioria dos jogadores veio tudo de várzea. Hoje não, hoje tem compinho só site e tal. Totalmente diferente, né? Então, por isso que o nível... Tá muito baixo. Essa que é a realidade, né? Porque é, é outros tempos também, né? Então, muita coisa muda. É muita... É muitas pessoas que estão no meio que não sabem nada. Tá então, entendendo? é É O que tem de vigarista é um absurdo. É, a gente vigarista gente, que eu, eu digo, dia, né? todos os caras que aproveitam a a criança não tem, a mãe não tem 20 reais para o um menino pra comprar um jogar. leite, alguma coisa. Então eles aproveitam essa situação. Não generalizando. Mas existe, né? Mas servidinho? existe, então Eu acho que a gente, a gente tem que ficar esperto em relação a isso, e os pais têm que saber para onde leva. Para os times grandes, para os times Niterói, principalmente para times grandes é o, é o melhor caminho. Não é. que os times pequenos não tem condições.